Fala, galera do Circuito Talent. Eu tô aqui com o Arthur Oliveira, que vai lutar contra o Gustavo Erak. Arthur, é a primeira vez que você vai lutar na sua cidade e, sem dúvidas, você terá uma torcida forte. Você acha que isso realmente te ajuda? É, acho que como foi a primeira vez que eu luto, eu sempre tive a oportunidade de estar lutando em outras cidades e eu nunca senti a energia da galera estar torcendo muito por mim. Então eu tô tentando fazer a galera, todo mundo que sempre quis ver eu lutar, poder ter a oportunidade de ver eu aqui na cidade. Então isso vai ser total importância pra mim, pra dar aquele gás a mais na luta, uma motivação a mais, até nos meus treinamentos. É, esse é um duelo da cidade de Indaiatuba. O quanto a rivalidade vai influenciar nessa luta? Eu acho que o trabalho é dos dois, né? Eu acho que o Erak deve estar fazendo um bom trabalho, deve estar treinando bem com a equipe dele. Eu acho que esse lance de rivalidade, acho que é até legal pro evento, acho que ajuda a gente a treinar mais, a gente se pôr mais na luta também. Cria um pouco mais de treinamento pra gente tentar dar o nosso melhor na luta. Mas acho que a rivalidade vai até ajudando a gente na própria preparação pra gente tentar dar o máximo sempre. Ontem você estava fazendo um treinamento com o Maldonado e com o Carcaça. Fala mais sobre a sua equipe e treinamento. Bom, o Carcaça eu já venho treinando com ele aí há quase 2 anos, ele é meu parceiro de treino. Eu comecei como sparring dele, hoje eu sou um dos melhores parceiros dele da cidade. E o Maldonado, pô, sempre que eu tenho a oportunidade de treinar com ele, ele sempre vai me ajudar. Se ele ficar 1 hora comigo treinando, ele ajuda meu boxe pra caramba. Ele é um atleta do UFC, ele tá num nível muito maior que o meu. Então tudo que ele passa pra mim é de extrema importância. Eu também tenho aí o apoio aí do Wagner Caldeirão, que me ajuda muito também. Então toda essa equipe aí da Tim Nogueira, que por mais que não seja da equipe, mas o Carcaça ele é diretamente, ele sempre tenta passar o melhor pra mim, porque querendo ou não, ele ajuda eu muito. Então toda a equipe, tanto de Indaiatuba, minha galera aí de Indaiatuba, que sempre tá comigo em todos os treinos, e a galera da Impacto, e a própria galera da Tim Nogueira, que me ajuda, assim, por mais que eu não seja da equipe, mas eles sempre estão tentando dar o melhor pra mim, acho que isso só faz é crescer. E esse camp, eu tentei dar o meu melhor, e eu tô tentando dar o meu melhor em todos os meus treinos. Bom, galera, é isso. Eu espero vocês no dia 20 de julho, no ginásio da Tejus, em Indaiatuba. Obrigada!